Detalhes da histórica casa da fazenda Genipapo, em Floresta, Pernambuco. A fazenda Genipapo, que fica localizada no município de Floresta, no estado de Pernambuco, pertenceu no passado ao nazareno Antônio Gomes Jurubeba e foi atacada e incendiada por Lampião e seu bando no ano de 1926. Nesse documentário, apresentaremos detalhes do aspecto atual da casa, que embora tenha passado por restaurações, ainda guarda sua estrutura original da época em que os fatos aconteceram. Vamos assistir. Thank you.